aprender. Realmente a preparação foi muito forte, eu estava fazendo 3 treinos de judô ao dia, manhã, tarde e noite, ainda mais a preparação na academia, então estou me sentindo muito bem preparado e vou com força de vontade para chegar em São Paulo e trazer essa vaga para o nosso estado do Piauí. Eu quero que todo mundo torça por mim, pois eu estou muito motivado a conseguir essa vaga novamente, pois ano passado eu consegui, mas não tive como ir representar o Piauí e o Brasil na Europa, mas esse ano estou mais forte e eu vou conseguir essa vaga, torça por mim. Fazer igual o Cássio. Não dava pra fazer 100 tempos que eu fazia anos todo. Eu não perdi, né? Todo mundo perde na calça. 2! 3!